Mais um dia. Vamos lá ver como é que corre. Das minhas previsões vai dar para pescar pelo menos em quase a certeza 1,5 dias, ou depois o vento vai aumentar. Vamos lá ver se dá para fazer alguma coisa. Uma vez faz 15 dias. Lá ver se dá para divertir um bocadinho.
São peixe. Lá vai. Esse viu. Esse verde, sim senhor. Olha que a porção biquíni. Olha que a porção biquíni.
Muito bem. Ai, senhor, marcar em condições. Vai ficar pendurado.
do ano. Tanto norte-oeste, tanto sudeste, um bocadinho de vento, entre os 10 e os meus, nem vale a pena ser claro. Minutos, fora de curso, de mãos a mãos. Ainda tive pós apanhando alguma coisa e não fiquei bem preso nessa viagem. Nem cheguei a sentir direito no corniço porque não fiquei bem preso. Daqueles dias que nem devia ter sido tal. A modulação era 0.7. Mas gosta de um bocadinho de vento. Aqui no outro sul do sudeste. Muito bem. Nós vontade que a gente tenha de pescar, quando o tempo não deixa, não deixa. Acabei de sair daqui e já cheguei. Olha, bem bom. As ondas entravam à frente, saíam daqui reto aos pares. Ai pá, ninguém diz. As previsões nem sempre passar. Está feito.
à Rouen. Não dava a ondulação, mas está caindo bastante ondulação. As ondas entravam à frente, sim, entrou. Depois de fim de semana para o noite. Para o noite. E para o noite, está a dar noite. Dá noite, gosto da semana. Vamos lá para lá. Para casa, descarregar tudo. Antes que chova, vai dar chuva.